Nossa, mistura aí o macarrão. Dá pra menos, eu ainda tô. Amarelo. Eu falo macarrão. Ah, mesmo. Diz na câmera do lado do queijo. Não. Explique. Explique. Fui enganada. Yasmin e o batom. Abre, abre. Deixa eu pegar um... Não, ela tem que ter o fake dela abrindo pra mostrar o corpo do batom. Deixa eu pegar um... Mas eu tô sem o saco de fazer. Fazer por... Close do batom, close. Deixa a tampinha aparecer do outro lado. É, focou agora. Pode fazer. Quer ver? É, gênio.